dia, Tonico. Tá trabalhando com essa chuva, rapaz? Não pode parar. Não pode parar, né? Você tá igual ao Brasil, não pode parar. É, não pode. Tudo bom, cara? Beleza. Tá vendendo sua produção? É, nós estamos vendendo a produção, mas a chuva tá judiando bem, tá pura água. Tá bravo, tá difícil de ter pra trabalhar. Não é fácil, né? É difícil falar pro senhor, olha. Isso aí é encomenda? Essa encomenda é do casal lá. Do casalzinho? É da turma João Maia lá em cima, ela é filha de João Maia. Ah, é? É, o senhor conheceu o João Maia? Eu sei quem que é. O senhor sabe o senhor? Ah, por isso que tá de Fusca, né? É, vai chegar. Eles estão com o carro certo. É, estão com o carro dele. Legal. Ô, Tonico, ó, que nem eu prometi pra você, eu vim trazer umas... Oh, que bom, obrigado. Eu vim trazer umas... ele, viu? Eu vou te falar o que que é, vai tirando aí que eu vou mostrando pra você o que que é. Esse verdinho aí... É o serraia de perene. Isso aí você planta, ela vai espalhando. Ah, você já viu morango, bom, como que é? E isso aqui é outras coisas, depois eu te mostro. Então, eu vou te explicar essa serralha como que você tem que usar. Tá. Você planta ela e ela vai andando por debaixo da terra, ela vai soltando igual um bambuzinho. Ah, e isso não acaba mais. Ah, entendi. Então, se você pegar as folhas novinhas, assim também dá. Você faz refogado. Ela fica igual uma serraia normal. Olha que beleza, rapaz. Tá bom? E aí, mesmo nesse tempo de chuva, ela dá. Ah, não, mas aí agora é pra essas coisas. É, que nem azedinha, sabe? Como que é? Ah, entendi. E ela cresce muito, não? Cresce, isso aí você vai ter que controlar. Ah, que bom. É daquelas que você. O trabalho é o contrário, né? Ah, sim. É pra você controlar elas, porque não tem que ter muito cuidado, não. Ah, aí você planta num canto aí, mas dá pra controlar bem. Não, não, mas eu vou plantar no cantinho pro lado. Não é igual tiririca. Ah, sim. Tiririca é bravo, né? Ah, legal. Mas que bom, viu? Agora essas outras aqui eu quero que você pegue uma por uma lá que eu vou mostrar pra você o que quer, porque aí o povo fica sabendo. Eles vão ficar pedindo pra mim, mas não tem mais pra ficar dando. Ah, entendi. Isso aí, ó, é um tal do orelha de padre. Ah, entendi. Dá pra você comer ele... É verde? Ah, entendi. Você come até a vagem dele. Mas depois ele morre e o dá pra você... Ele morre, ele fica uns 2 anos, é. Bom dia. Então, daí ele morre? Ele morre, mas ele fica igual fava. Às vezes o pé de fava dá... Então, mas daí dá semente, eu posso colher a semente? Pode. Ah, entendi. Então, daí das vagens... Você come as vagens verdes. Ah, entendi, tá. Tá bom? Ah, sei. Tem um outro aí que é um milho vermelho, que é um milho antigo aí, vermelho. Esse que tá na sacolinha, esse aí. Ah, nesse saquinho. Esse é um milho. Não, não, o outro. Não, esse aqui é a fava. Esse aqui é fava, é. Tem esse que eu vou plantar na minguante, viu? Porque agora ele tá na lua ruim. Então, tem assim. 3 tipos de fava. E aqui tem uma favinha pequenininha ali dentro da vaginha. Sei, esse pequenininho aqui. É, esse aí. Ah, e aí ele é pequenininha, mas quando ela é verde, ela é grandona, bem grandona. Ah, entendi. Bom, tá. É isso aí que eu prometi pro senhor, eu tô trazendo. Ah, que bom. Tá bom? E esse aqui é o milho. Esse aí é o milho vermelho. Ah, o milho roxo. Tá bom? Ah, que bonito. Aí você planta ele separado dos outros aí pra... Eu vou plantar na lua minguante, porque nós estamos na lua ruim de plantar, né? É. Ah, que bom, legal. Rapaz, eu vou plantar ele, rapaz. Então tá bom. Ô, Tonico, é isso aí que eu vim trazer pra você. Boas vendas aí pra você. Feliz ano novo. O senhor também, tudo de bom. Tudo de bom. Como diz, viu, tem um rapaz que pediu pra mim, seu telefone, tem que agora o senhor ligar. Pode dar. Ele, eu não sei onde, eu vou puxar a ficha dele de 10. Não, não precisa puxar a ficha, não. Pode dar, não. Se eu não gostar da cara dele, eu não falo então, com ele. Não, tem problema. Mas ele falou que ele conhece o senhor, sabe? É. Eu disse, você não rumo pra mim, mas não sei quem não conhece ele. Mas eu vou puxar a ficha dele. Tá, daí, tá bom. Aí, tá legal. Eu vou puxar a ficha dele, eu vou mandar pra ele. Tá, viu? Joia. Aí eu vi, eu falei, ó, infelizmente, assim que aparecer. Quem disse, o senhor veio, eu esqueci, já faz dia que pediu mim. Não, tem problema. Aí o senhor ligou. Tudo tem hora certa. Então, eu falei, pedeste assim que aparecer, eu não vou te esquecer, não. Tá, joia. De tarde ou amanhã, que seja, eu vou puxar a ficha dele. Tá bom, vai, tá, viu? Obrigado. Hoje encontrei, demorou, mas encontrei ele. Ô, Tonico, o Raimundo é esse que tá roçando? Ah, aí? Ele tá roçando lá. Eu vou lá atrás dele, ver se ele quer conversar mas comigo mas agora. Mas vi um bom ano novo, senhor. De igualmente, novo, viu? Como tudo de bom. Eu apresentei ele é Chico Abeia. Vocês podem aparecer no vídeo? Pode. Ah, beleza, então. Vocês são filhos do João Maia, que é daqui da região, né? Ela é também. É filha. Ah, você que é filha. Prazer. Você é? Genro. Ela é conhecida faz tempo. Então faz tempo que não vejo ela. Agora que apareceram aqui. É, agora nós estamos... Da gente. A gente ficou contente, apareceu mais gente. Não, mas todo mundo tem que virar freguês dele, plantando desse jeito aí, então, né? É muito melhor... Às vezes a gente brinca lá. É melhor nem fazer a horta e vir comprar dele. É. Não, mas é isso mesmo. Você sabe que eu pensei nisso? Mas eu gosto tanto da minha... trabalho. É, eu vou querer ter a minha hortinha perto de cá, porque tem os temperos e tem as ervas medicinal, claro, né? Claro, claro. Mas para essas coisas, igual você está segurando aí, é bom, né? É.
É isso aí. Não, mais, não, e outra, eu falo gostar, pra Márcia, eu gosto de vir aqui, porque daí a gente pega. A gente mesmo já colhe. Vocês estavam indo colher lá? Eu tava colhendo abóbora lá. Que legal. Morangas, coisas. Legal. Vocês moram em São José? Moro em São José. Tá legal. O seu pai, ele geralmente tem casa pra alugar lá, não tem? Em São José? Não, aqui. Agora tá alugado. Agora tá tudo alugado, né? Tudo alugado. Não, tá bom. Tô perguntando em curiosidade, porque o pessoal sempre pergunta, né? Mas a gente sempre acompanha os seus vídeos. Ah, é? Você acompanha? Legal. Bacana. Beleza. Eu vou apresentar ela, porque a gente conhece ela, só se vive. Mas tem gente que não gosta de aparecer nos vídeos, né? Não, nós não devemos nada. Só nós não devendo aí. Se nós estiver devendo também, que vem aí, que nós pagamos. Quando chegar aqui, você já for para outro lugar, né? É, ué. Então tá bom, gente. Feliz ano novo para vocês, viu? Parabéns por escolher bem aqui, porque... Parabéns pelos seus vídeos. Obrigado, muito gente. Bacana. Falou. A gente vê lá, é bonito mesmo. Beleza. Falou. Um pouco da história aqui da região. É isso aí. Só as famílias bom que a gente conhece há muito tempo. Ainda bem que tem as famílias antigas aqui. Os novos não expulsaram todos ainda, né? Ainda não. Essas são as pessoas comodidas, preferidas nossas aqui. Nós somos dos mais novos, estamos ficando. Preferida porque fala a mesma língua também, né? Dá pra entender o que ele fala, né? Porque não é fácil, né? Eu falo rápido, mas ela entende que ela é daqui. Ela é daqui, né? Eu também entendo. São Paulo, assim, rapaz, você é mineiro? Eu falei, não, mineiro, eu tô na divisa de mineiro. Eu sou metade mineiro. Metade é que família. Você fala muito rápido, cara. E a minha família, sou de lá, sabe? Até que eu quem fez fez 90 anos foi o São João. Dela. Ah, é? É, ele mora lá em São José, né? Sei, ele sei. Ele mora pertinho da nossa casa. Mas ele então... tem 90 anos. E ele, será que ele daria uma entrevista? Será que ele quer aparecer? Eu acho que... O problema é ele vir aqui, né? Não, mas aí eu vou lá, gente. Se ele não quer vir, eu vou lá. O contato dele, mas... Eu acho que ele não se importa, porque ele gosta de contar os causos. Então, então tá bom. Às vezes é até os filhos que não gostam muito que o pai fica falando. É verdade. Também tem isso. Será que o Joãozinho lá em cima é irmão dela? O João mudou muito, né? O Joãozinho, você conhece o Joãozinho lá em cima? Joãozinho é irmão dela. Perto da quarta, eu conheço de vista eles. Ele tá tentando trazê-los pra cá. O que, seu pai? Meus pais. Ah, sua mãe também é viva? Sim. Ah, mas então eu vou dar meu número pra você, daí você fica... Aí quando a gente estiver aqui, né, daí é mais fácil, pô, ele vir. Mas pra eles virem aqui tá difícil. É. Ah, mas vai que um dia vem. Mas combina, vai que ele toca no coração dele. Pode ser, né? Ele já assistiu os vídeos que eu faço, não? Eu já mostrei um pra ele. Do seu Zé Avelino pra ele. Do seu Zé Avelino. Tem o do seu Chico, como é que chama? Dona Cida, né? A Dona Cida do trailer. Então, eles vão do lado da Dona Cida lá. Eu não sei onde que é a entrada. A Dona Cida sempre entra. Pega leite lá, né? Troca os telefones. Vou trocar então. Aí vocês conversam. Vai que. Beleza, vai. No coração dele de é isso aí. Entrevista. Ô, seu Ramundo! Agora é o Chico Abeia! É o Chico Abeia de verdade! Chico Abeia tá ali no celular! Ele tá no seu celular, mas ele tá aqui também! Eu posso entrar aí ou o senhor tá ocupado? Não, pode entrar! Pode entrar por aí mesmo? Por aqui? Se não cair aí, não, cair eu não caio! Eu só não quero que o cachorro arranque o pedaço da minha perna! Não morde? Olha que bonitinho que ele tem aqui. A horta dele é dentro das caixas d'água, olha só. Tem um açudezinho ali que deve ter peixe. As plantas muito bem cuidadinhas. Ô, belezinha. Eita! Esses bichinhos aí. Que é esse bichinho? Vem cá, como se chama? Como se chama? Vem cá. Não podia ficar bravo. Cara. Não precisa ficar bravo, não. Eu tô conversando com eles aqui, ó. Tô conversando. Eu fiquei sabendo que o senhor veio almoçar. Eu falei, deixa ele almoçar aí. Já almoçou ou não? Já comi comidinha. Ah, então tá bom. Desde aquele dia eu fiquei pensando em vir aqui. Fiquei enrolando, né? Mas eu vim no dia que o senhor tava pra Minas. Eu fui pra... Onde você foi? Parente? Volta Redonda. Ah, é Volta Redonda. Ele foi... eu que tô errado, é. A Volta Redonda já é Rio de Janeiro, né? É. Deixou crescer uma barbinha? Não vou rapar, porque não deu tempo. Não deu tempo, dá outra vez. Então, dá pra nós conversar um pouquinho hoje? O que, que você acha? Não, Enquanto o senhor faz a cesta? É.
É, só posso sentar aqui, como é? Posso pegar uma cadeira lá? Não, pega aquela ali, ó. Não, não, deixa eu pegar outra aqui. Opa, aqui que é perigoso pra escorregar, né? Aqui não escorrega, não. O meu sapato... Não, mas essa aqui serve. Sim. Essa aqui serve. Tá molhada. Não, mas eu sento na beira dela. Pode ser. Tá bom. Senta aqui nessa aqui, então. Imagina. É só tirar esse aqui. Apesar que seria bonito nós conversar no meio das plantas, né? Mais lindo, né? No jardim ali? Será que é um jardim? Ah, você vai aqui, já. Aí o senhor senta na pedra aí, pode ser? Fica de pé mesmo. Vai, ó, ah, de pé não quero que... Gente, quem cuida dessas flores lindas aqui? É sua esposa? Não, eu sou sozinho. O senhor é sozinho? Meu Deus. Olha só que preconceito meu, né? Achar que homem não pode cuidar de flor. É. Ah, mas então a gente pode mostrar isso aqui, porque é muito lindo, seu Raimundo. Pode mostrar, já que... Mas lindo de verdade, porque o senhor tem, além de flor... Ah, senhor... É, essa aí tá abrindo agora, coisa linda lá. Não, essa aqui, né? Como é que o senhor chama isso aqui? Nem sei, ela tinha sumido, ela voltou. É porque ela é uma batata, né? É. Então, mas daqui o senhor tem bálsamo. Tem. Isso aqui é o que? É manjerona ou é? Manjerona. Eu acho que é manjerona, é verdade, é. Essa aqui é outra ou é a mesma? Acho que é a mesma. É a mesma. E o senhor usa esses remédios, alguma coisa, não? Não, eu planto porque eu gosto das plantas. Planto porque o senhor gosta? Eu adoro plantas. Olha, mas olha, o senhor tá de parabéns, viu? Tá muito bem cuidadinho aqui. Todo mundo fala que meu jardim aqui ninguém tem igual, né? É? Porque eu trabalho. Ainda o senhor trabalha fora, né? Ô, seu Raimundo, mas então de onde, como que o senhor apareceu aqui em São Francisco? O senhor não é daqui, né? Não, eu vim de Bitipoca. Ibitipoca. É. Ibitipoca é Minas. É Minas. E como que o senhor veio parar aqui? Meu irmão foi lá. Foi caçar o... Trouxe... Ele foi buscar a gente, ele chegou lá e trouxe mais um outro. Mas ele, o seu irmão já estava trabalhando aqui? Já. É? Saí de lá e vim trabalhar na fazenda. Fazenda de quem aqui? Raimundo Melo. Raimundo Melo, xará seu. É, lá na Água Soca. Trabalhei pra ele. Ah, na Água Soca. É, de lá eu vim. Ih, já ralei, meu. Eu acho que nós já cruzamos alguma vez lá. Sabe quando que eu morei lá? 1980 e pouco até os 1990. Será que nós não cruzamos lá? É, eu saí de Minas com meus, acho, com meus 15 anos. Mas você não lembra que data que foi, não, né? Não. O senhor tem quantos anos hoje? Hoje eu tenho 66. 66. Vou fazer agora o ano que vem. Então o senhor nasceu em 68. É. 1968. O senhor tinha 15 anos? Então, 68 mais 10 dá 70. É exatamente a época que eu ia lá. É assim, depois da Água Soca, é logo tem uma curvinha ali, entrava ali no fundo. Tem, é isso mesmo. É, passou a Água Soca. O Walter, o Chiquinho. Isso, eu lembro. O Edmundo. É, já comprei leite lá. O Evaldo. Eu já comprei leite para fazer meus... Eu fazia queijo naquela época. Não comprei muitos lá, mas eu comprava lá. É. Eu comprava do Vinícius, do Vanderlei. Que tinha semente de braquiária, não sei se você lembra. Eu lembro. Ali no Costinha, pro lado do Costinha lá. Mas então você trabalhou ali muito tempo? Trabalhei, acho que pra ele, lá eu trabalhei, acho que uns 15 anos lá nessa fazenda. De lá eu saí e fui pro Cisne. Pro Cisne Real? É, lá acabou. Acabou, né? Lá eu ajudei a construir lá também. É. Aí de lá eu vim pra aqui, pra essa fazenda do São Marco aqui. Tá. Aí eu trabalhei 3 anos. Escuta, ô Raimundo, você nunca casou, nunca teve filho? Não, eu sou, a minha história é grande. Eu criei 10 filhos. Será que ela cabe aqui? Ei, cabe, eu criei 10 filhos dos outros. O senhor criou filho dos outros? É, eu peguei uma mulher com um monte de filhos, mas cuidei de tudo, não deixei ninguém passar fome. É. E hoje que cuida mais de mim é duas filhas só. Que gosta mais de mim, que não sai do meu pé. Uma é minha mesmo, e a outra é de criação. Mas cadê a mulher? Ela morreu? Ela separou? Morreu. Ah, ela morreu. Ah, tinha duas, uma apareceu aqui mesmo, bem dizer aqui. As duas morreu? Morreu, uma morreu lá no Buquirim e outra morreu aqui. Mas se ela estivesse viva, o senhor estava com elas? Tava, foi ela aí, nossa, elas mulheres trabalhadeiras, meu, nossa, caprichosa. Mas escuta, mas você não fez filho com elas, era filho... Não, com essa primeira eu fiz. A primeira fez? Dois. Um rapaz e uma moça. E esses que cuidam seu ou não? Que cuidam de mim as duas filhas. Uma de criação e a outra de... E a outra é de sangue mesmo, né? Ah, que legal. Mas então, isso aí que o senhor casou foi depois que o senhor veio para São Paulo, então, né? É. Tá certo. Mas então, vamos contar lá como que era Ibitipoca, que jeito que era aquela coisa lá? Seu pai, vocês trabalhavam, como que era? Nós vivíamos na roça, roçando pasto, plantando milho, feijão.
Plantava para os outros ou era para vocês? Nós plantava de ameia com os fazendeiros, né? Com os fazendeiros. Fazia, na época da colheita, fazia um monte de fazendeiro, um para nós. Tá, mas a terra não era suas, então? Não. Mas meu pai tinha um sítio lá, no tamanho desse aqui. Seu pai tinha? Ainda tem ainda, só que tá... Seu pai tá vivo? Não, já morreu. Ah, já morreu. Já. O sítio tá lá, mas... O sítio tá lá. Ele já foi. Ele já foi. Tá certo. Escuta, como que era a casa que vocês moravam, Raimundo? Era de pau a pique, mas era de sobrado. Uma casa, coisa mais linda do mundo. Sobrado de pau a pique? Eu acho que eu nunca vi aqui. É? Não, aqui não. É uma casa dos 8 cômodos ou mais. Uau, a casa que vocês moravam? É. Mas que era chique essa casa. Era chique. Mas quem construiu ela? Foi a família mesmo. A família a, sua? É, até de chão batido. Chão batido. Aí eu caí no fogo na cozinha, hein? Uh-huh. Tem um sinal até hoje. Mas você queimou, o que tava fazendo? Era comida? Não, eu tava deitado num banco, o banco virou comigo. Ah. Tava quentando fogo. Você tava em cima, quentando fogo em cima da tepa, né? E escuta, mas essa casa, o chão de baixo era batido, mas e o de cima era tábua? Cima era tábua. Tábua, serrada por eles cerrada, lá mesmo? Serrada lá mesmo. Porque tinha pinheiro lá, né? Tinha pinheiro, é. Araucária que dá pinhão, né? Eles tiravam as toras e botavam no estaleiro. E você ouviu? Hein? Você ouviu serrar? Vi, a linha deles era um cavão, moiava uma linha. No cavão, é isso cavão, mesmo, é. Cada tábua linda. Que legal. É a coisa mais chique do mundo. Escuta, mas então, a casa era coberta com o quê? Teia mesmo. Teia aquela teia comum, redonda? Não, fazia mesmo. Vocês faziam? Fazia, lá tinha olaria. Fazia a caieira, metia fogo, queimava tijolo e teia, não comprava nada. Casa lá, era difícil achar uma casa... De cimento, é acabada. Só mais na base da terra e o tijolo. Tá certo. Agora não, agora mudou tudo, né? E, então, o Raimundo, de certo você não tinha sapato naquela época? Hein? Andava descalço. O sapato nosso era um pneu. Ah, vocês faziam de pneu? Fazia de pneu. Ah. O sapato pra tudo. Tá, então, e amarrava com o quê? Com... Cortava um... Câmara ou era couro? Não, couro. A gente couro. Botava o couro e fazia tipo uma canoinha. Tipo uma canoinha. É. Vocês que faziam ou comprava pronto? Não fazia. Vocês faziam em casa? Fazia. Cortava que jeito? No facão? Que jeito que era? Eu cortava na faca, no facão. E a roupa, como que era? Na roupa era do mesmo jeito, né? A roupa tinha mas... Eu sei, mas não era de saco? A mãe não fazia roupa de saco? Não. Não? Não. Mas comprava então? Comprava. Naquela época eu já comprava. Agora a única coisa que não tinha muito era colchão, né? Colchão era de paia. Pai de milho? Pai de milho. Não era de capim, não, não, né? O de capim é mais duro. É mais duro, é. Eu falei pra eles que a paia queima. Junta muita pulga, né? Mas não tinha outro jeito. De vez em quando tinha que botar no sol o colchão. Mas... Nem luz, lá tinha. Não tinha luz? Só tinha usina. Sim, a gente tinha. Ah, tinha usina? Cada fazendeiro tinha o seu. Mas aí. Usinazinho. Mas aí tinha um bico de luz dentro de casa ou não? Tinha. Olha só. Eu abria água lá, só dava uma volta e meia e já acendia, iluminava a casa inteirinha. Ah, vocês abriam água para correr, para girar. Para As pás do gerador. É. Tá, que legal. Lá é muito lindo. Nossa Senhora. Mas você lembra o primeiro serviço que você fez, Raimundo? O primeiro serviço foi na minha vida, com 8 anos de idade, tirei uma tarefa. Não chegou a tarefa inteira, mas tirei meia tarefa. Foi a pedido do pai ou você que quis? Não, eu quis mesmo. Você queria ver se você era capaz? É, e fui. E foi? No meio de gente, muita gente, lá tinha mutirão, tinha muita coisa lá. Tinha mutirão? Vocês cantavam no mutirão ou não? Cantava. A turma cantava jongo, você nem capaz de lembrar. Cantava jongo? Eu sei o que é jongo. Hein? Eu sei o que cantava, é. Cantava, e muito bem. Um cantava uma frase e o outro respondia, não era? Isso. Era. Você lembra alguma frase que eles não, cantavam? Não, claro que eu não lembro. Que alguma repetia, né? É, mas é muito... Cobra, lá tinha cobra, lá nós juntava no saco. A juntava no saco? Verdade, não é mentira não. Eu estava fazendo com o rapaz que veio. Não sei, né? Ele veio aqui, a história tá todo mundo bem contada. Ah, você tá falando o outro Chico Abelha que veio aqui, né? É, não, mas é verdade, tá ali. Mas depois que você saiu, depois eu já perfurou, já achou. Você achou? Você achou o vídeo que era eu? Mas não era eu, né? Não, nem reparo, eu só via... Você ouviu? As vozes, né? Pedi a moça pra caçar aqui o dia que ela veio. Eu achei o vídeo depois, me falaram, eu sei quem que é. É? Eu sei quem que é. Então, eu sei, eu lembrei, bem, eu lembrei quem que era. Escuta, e você nunca foi mordido de cobra, não? Não. Lá foi, mas lá tinha cobra muito braba. Meu pai, o meu tio tinha uma mania de coçar a barba, aí um urutu cruzeiro correu atrás de mim, eu joguei a foice e não tinha a foice. Ele voltou e ficou vigiando a foice. É. Aí meu tio falou, ah, você é cagão, você vai...
Foi lá, rapaz, foi lá e correu em cima dele. Ele voltou de novo lá. Ele correu em cima dele, correu, ele voltou, ficou lá vigiando a foice. Ficou vigiando a foice. Aí nós conseguimos pegar ele. O pegarinho foi pegou um pauzinho de gancho. É. A gente amarrava. Não precisa nem falar o que vocês fizeram, né, com a cobra, né? Não, matava, não. Não? Nenhuma. Nenhuma? Nenhuma. Parabéns. Eu botava no saco, mas barrava no cabo da enxada. A vez que a gente juntava 8, 10 cobras. A minha levava ali pra praça, lá tinha um coreto de pedra, lá tem até hoje. Ah. No filme, né? Ali tem foto que é de lá. Tem no, em Bitipoca? Em Bitipoca. Tá. Aí o povo vinha, pegava nas caixas, botava, levava pro Butantã pra fazer soro. Ah, você levava pra Butantã. É, eles levavam, eles vinham. Aí depois começou a dar as caixas pra lá, ficou mais fácil. Ficou mais fácil. Ele dava fácil a caixa e o ganchinho, a gente pegava o bicho e ia jogar dentro da caixa. Agora, eles davam soro pra vocês, não? Não, nunca foi, usou. Mas eles davam as cobras pra eles. E levavam, não era pouca cobra, não. Não, mas algum foi mordido de cobra, né? Não, lá foi. Não sei se foi meu tio. Mordeu, quase morreu. Então, fazia o quê? Pra curar isso, pra salvar? Aí tomou soro mesmo. Tomou soro. Tomou soro. Desses do Butantã. É. Que o povo fala que se cortar na hora... É, cortar, fazer uma cruz assim? É, mas não, eu acho que não resolveu aí. Não. Quase perdeu a perna. Eles falam pra não mexer, não, não é certo? O delegado perdeu o dedo. Perdeu o dedo. Cortou o cruzeiro. E aranha, escorpião, tinha lá também, tinha, não? Tinha, muito, mas nós nunca pegou, não. Nós nunca mexeu. Aquela mandorová, taturana? Tinha. Também. Você nunca foi queimado por esses bichos? Lá onça, lá tinha muito. Tinha. Já encontrou com onça? Aí, vi ela de longe. Você saísse a cavalo, ela ia acompanhando você, porque ele ia pegar você por trás. Mas que onça que era? Parda ou pintada? A pintadona mesmo. Pintada. Você fala, vê, o povo fala que é mentira, mas não, os caras iam trabalhar lá na mar. Agora é virar um parque, né? Agora virou um parque. Ah, virou parque, né? É verdade. É, parque, lá no meio do mato, é verdade. Tudo. Virou parque, é. Os caras iam trabalhar, mas a onça estava deitada na máquina. A onça estava deitada na máquina? Eles tinham que esperar ela sair para chegar para trabalhar. Mas não dava para espantar ela? Não, eles ficavam com medo. Eles deixavam ela embora. Ficava com medo, né? E lá não andava carro, não, lá andava só jipe e caminhonete. É, picape. A estrada era ruim, né? Nossa senhora. Mas e carro de. Tinha carro de boi, seu pai tinha? Tinha, não tinha carro de boi. Tinha tropa? Tinha tropa, tudo do lado tinha tropa. Os fazendeiros de lá, tudo tinha tropa. Então, vocês pegavam a produção suas, de certo vocês não consumiam tudo, né? Metade era pro dono. Ele que vinha pegar ou vocês que levavam? Não, a gente dividia no meio, né? Aí ele tirava o dele, nós tirava o dele. Ah, ele tirava o dele. É. Mas não sobrava alguma coisa que vocês vendiam? Também não, nós criava porco, criava galinha. É. Lá a gente não comprava nada. É. Só o sal. Quantos irmãos, irmã? Quantos eram? Meu, se fosse tudo vivo, era 16. Se fosse tudo vivo, mas morreu algum? Morreu uns agora há pouco tempo, nasceu quatro, dois casal gêmeos que morreu. Ah, dois casal gêmeos morreu. Já morreu um gêmeo também já. Tá. Mas lá é a cidade da igreja. Nossa. Você que número que você é? Você é do meio, do começo, do fim? Eu sou um dos mais novos. O mais novo é o outro que está no Mato Grosso. Ah, tá. Mas então você não viu quando nasceu o irmão mais novo. Você não sabia não. Que jeito o sistema que a mãe fazia, né? É tudo parteira. É parteira, então. Mas você não viu isso, não, né? Não cheguei a ver. Porque tem um resguardo, dieta, tudo isso aí. Você não viu acontecer, não? Não. Mas fale. Como é que fala? Lá é tudo assim. E médico era só a cavalo, com chuva. Tinha que levar pra Bitipoca? Tinha que trazer, então chamava o médico ia. Ah, o médico ia na casa? Ia na casa. Mas era médico ou era não, farmacêutico médico, mesmo? Não, médico mesmo, médico de primeiro médico. De verdade conhecia mesmo? Conhecia até o nome dele, ele ia socorrer todo mundo. Aham. Uhum. Quando não dava pra ele ir de carro, ele ia a cavalo. Mas e você lembra os remédios que ele dava ou não? Não lembro, mas ele dava muito remédio, só remédio pra aplicava injeção? É, aplicava tudo. Aplicava. E os remédios de mato a mãe não fazia? Fazia. Você lembra algum, não? Lembra? Você tem aqui ainda, né? Não, de lá não lembro muito. Lá tinha muita hortelã, losma. Losma. Tem um monte de coisa. Mas mastruz. Mastruz. Ei, sabugueiro. Sabugueiro também tinha. Boldo. Boldo, hein? É. Boldo tem ali. Você conhece os remédios tudo, né? E a casa, você já pegou esse jardim desse jeito que estava aqui, não? Não, eu morava numa outra casa ali, eu trouxe um caminhão cheio, mas ainda morreu muito ainda. Que era minha mesmo. Ah, que era sua, você já trouxe da outra fazenda que você estava? Eu pagava o aluguel ali. Aham. Uhum. E aqui você faz, pode falar o que você faz? Trabalha aqui? Você trabalha de caseiro ou não? Não, aqui eu aposentei, né? Aí o meu patrão
Não quer que eu saia, quer que eu ajude a cuidar de alguma coisa. Mas então você mora aqui... Não, a casa é minha mesmo. É sua? A casa é minha. Que legal. Tá no seu nome tudo? Ele ainda não... Tá no contrato, né? Tá, mas é sua, então você não paga aluguel. Não, ninguém tira a casa minha mais. Deu pra... Botou no... Oh, Raimundo... Pra todo mundo. Eu preciso saber. Dar os parabéns pra você, porque você está cuidando desse lugar muito legal, viu? A casa aqui não... Eu fiz dentro do chão. Ah, você fez? Eu pensei que você pegou pronta. Não, a turma me ajudou. A turma me ajudaram um pouquinho, né? Assim, um deu uma coisa, outro deu outra, aí foi. Ah, mas então você construiu com o seu dinheiro? Meu dinheiro. Mas como que você fez essa casa tão bonita assim? É, foi planejado, né? Não, mas o projeto dela parece bom. E foi meu genro que fez o projeto. Ah, é? Ele fez o projeto. Fez. Porque parece casa de pouco de gente de cidade, né? É. Parece um pouco... É simples a casa, mas você pode entrar aqui dentro, não tem problema não. Eu posso? Pode entrar lá? Eu não quis falar pra entrar porque eu achei que tinha mais gente aí, ia incomodar. Não, não incomoda ninguém não, pode entrar aqui. Eu vou tirar só o sapato. Não precisa tirar não. Aqui na verdade... É bem arrumadinho. Nossa, e o senhor que... Mas agora o senhor arruma alguém pra vir limpar? Vem em casa 15 dias, vem uma faxineira. Vem uma faxineira? Aí, ó. Ah, mas que legal. Tem forro a sua casa, olha que bacana. Muito gostoso, viu? A casa é chique. Olha que mesona, olha que legal, a sala grudada com a cozinha, né? Ô, seu Raimundo, a única coisa que eu sinto falta aqui, o senhor sendo da roça, eu tenho que perguntar, por que que não tem fogão de lenha? Mas eu vou fazer. Aqui? Hein? Vai fazer aqui? Não, nesse... fazer atrás. Você viu vai parte? Fazer separado. Lá atrás tem uma varanda lá fora, você viu? Eu vi. É grande a casa, na cama tá bagunçado, eu não vim formar as coisas não. Então tem dois quartos. Aí, tem dois quartos. Dois quartos, o banheiro. Banheiro. Ah, tá bom. Não, mas é muito legal a sua casa, viu? Muito legal, seu Raimundo. Parabéns, viu? Ainda fui roubado aqui ainda. Como assim? Me roubaram, me levaram as coisas minhas. Mas roubaram o quê? Geladeira? Não, geladeira mesmo, levou pro tijão, televisão, roçadeira. Essas coisas. É que o senhor tá muito na beira da estrada, né? É, eu saí, né? Mas que alguém já sabia, né? Pois é, que chato, então, né? E o banheiro é grande também. Olha, eu achei legal essa porta que o senhor fez aqui, ó. É? Essa porta. Todo mundo adora essas portas, hein? Olha o tamanho da porta agora que eu tô vendo. Ela dobra. Aquela porta dobra, né? É? Ela dobra no meio, não dobra? Ela dobra, só que eu preguei ela pra não ficar dobrando. Ah, só pegou pra ficar dobrando? Porque na hora de fechar é ruim, né? Costuma pegar até o dedo da gente. É isso que eu tava pensando mesmo, costuma pegar o dedo. E essa mesona aqui, que madeira que é essa, sabe? Eu acho que é o senhor acha que é pinho? Tem que acabar de cuidar dela. Mas não parece que ela não tem o... tem aqui, né? Tem os desenhos do pinho mesmo, é verdade. Tem mesmo, sim. Nossa, devia ser um pinho grosso, né? Você vê aqui? Mas, o senhor Raimundo, eu tenho que fazer a pergunta, assim. O senhor tá aberto para outro casamento, outra mulher ou não? Ah, se aparecer uma pessoa boa, né? Se aparecer uma pessoa boa, né? Se uma pessoa que só quer explorar, já não compensa, né? Ah, mas eu acho que sempre é possível de aparecer, viu? Hoje em dia... Tem muita gente querendo vir pra roça. E um homem que cuida da casa e do jardim do jeito que o senhor cuida... Ah, eu roço pros homens. Eu tô roçando lá embaixo. Eu vi. Diz que você tá roçando pra dona Celinha, né? É. Eu falei com o Pedro lá, ele falou pra mim. E essa planta aqui, ó, que tá aqui, ó. Essa uma aqui. É costela de Adão ou não? Não é. Quase igual. Quase igual, né? Mas não é. E essa pedra já tava aqui também? A pedra tá aí. Essa pedra todo mundo fica louco. Não, dá pra sentar ali, não dá? Dá pra deitar, se quiser botar um colchão aí. Dá pra deitar ali mesmo, né? Só tirar esse pé de goiaba, eu tô com dor de cortar ele. Não... Ah, não corte não. Não corte fica... não. Fica aí, pá. Ó, tem um mamoeiro. Tem. Eu acho que o jeito que o senhor lida com as plantas é muito legal, porque o senhor vai deixando mais ou menos elas crescer, né? Eu tenho que podar, né? Mas enquanto tá dando flor, eu não posso. É, dá dó, não dá? Dá dó. Mas e o senhor tem comida também, o senhor tem açafrão ali, né? Tem. Tem remédio, tem fruta. Tem cebola lá pra baixo, tem couve, tem tudo. Eu vi que o senhor planta dentro da caixa d'água, né? O peixe, tinha peixe ali, o peixe comeu. Comeu tudo. O que que era, tilápia ou carpa? Comprei três tilápia e três carpas. Paguei quase 270 conto. Você pagou pra alimentar o bicho? Não, paguei, comprei pra pôr. Eu sei, mas foi... E o bicho veio comer. O bicho veio comer. Ah, o senhor dava o quê, ração? Não, ainda trato desse aí, ainda tem peixe ali. É, mas é que seus cachorrinhos são muito mansinhos. É, mas esse aqui corre atrás, mas só que ele não viu, não. É,
Eles dormem pra dentro ou pra fora? Não, dorme pra fora, né? É, então pra tomar conta, né? Ele dorme debaixo do... Esse aqui tá veinho, né? Ah, esse aí é veinho, esse é a minha aqui. Como ela chama? Popô. Popô? Ah, ela atende, olha que legal. É... E esse outro aí? Esse aqui é o Chico. Ah, Chico. Meu xará. Aí. Ah, o Chico, ah, ele atende, olha que legal. Ele gosta de mim, nossa. Aham. Uhum. E, ô Raimundo, então, vou voltar lá pra trás. Você foi pra escola? Fui nada, não aprendi nada. Se é verdade, eu falo... Mar, só assinou o primeiro nome. Você não tem vergonha de falar pra ninguém. Mas por... e vivo com muita gente, todo mundo gosta de mim, graças a Deus. Não faz falta? Não, não fez falta. E, mas você e não aposentei foi? Aposentei duas vezes, você quer saber? Aposentou? Aposentei aqui no sítio. Uhum. E recebi uma pensão. Por causa da mulher? Por causa da mulher. Olha, que legal. Aqui fez 18 anos, eu pensei que tinha perdido, depois botei advogado e consegui receber. Deu certo, né? Deu certo. Escuta, mas o senhor não foi estudar porque não dava tempo? Ou não, meu pai tirou nós pra botar na roça, né? Ah. Eu tinha que ir pra roça. Não deixava, né? Não deixava. Não deixava estudar. Mas, em menos de 10 anos a gente saiu da escola. Tá certo. E você lembra o que, que você comia? Hein? Você lembra o que, que você comia lá? Ah, não, lá era tudo, era canjiquinha, inhame, abóbora. Tinha carne todo dia, não? Tinha carne de porco. Porco lá dava duas, três arrobas, um porco. Vocês guardavam na lata? Na lata. No fumeiro? No fumeiro, tinha linguiça de 2 metros. Você não tinha... Linguiça de 2 metros. Eu levei o dono do Ciso lá, ele foi lá comigo, ele ficou bobo de ver. Você sabe lidar com o porco, não, se precisar? Eu não gosto de matar, nem gosto de lidar, não. É ruim, né? O meu jeito lida. Seu mas jeito lá, mas lida. Lá nunca faltou porco, não. E aqui você não quis mexer com isso? Não. É, também, na hora que você sai, tem quem que vai cuidar aqui, né? É, não, eu saí pra ir pra lá, tive que botar a gente na casa pra não deixar vazio, né? Aham. Uhum. Ô, Raimundo, mas então, você não estudou e por que que você saiu de lá? O seu irmão veio buscar? Foi por buscar. Causa que aqui era melhor? Ele falou que era melhor, mas no fim nós dois nem deu certo. Ele botou pra fora de casa e o patrão botou dentro de casa. O patrão que acolheu você depois? Acolheu. Foi o seu Raimundo mesmo? O filho dele. O filho na dele? Casa do pai, na casa do pai dele mesmo. Não, você não vai sair daqui não, você é um bom funcionário. Ai, que legal. Aí, depois ele trouxe pra cá, pra essa fazenda aqui. Fiquei 3 anos trabalhando pra ele. Aham. Uhum. Aí eu fui lá pra cima, depois agora eu fiz a casa. Agora não pago aluguel mais, agora eu moro que é meu. Muito bem, muito legal. E quando você veio pra cá, assim, você não estranhou muito? Porque você não conhecia, aqui era bem diferente, né? Era, nós já chegou de madrugada, nós já foi trabalhar no outro dia, lá eles tiravam 2 mil litros de leite. É muito leite que eles tiravam lá, né? Muito leite. Eu lembro, é. Era grande o negócio dele. Mas já era na máquina ou não? Na mão, tudo na mão. Qual foi o primeiro serviço que você fez pra ele? Não, cheguei tirando leite já. Já tirando leite, você já sabia tirar leite? Já, eu morava com meu patrão também, né? Ele tinha gado, tinha leite, tirava leite, levava na fábrica. Ah, ele levava na cooperativa? Levava na cooperativa. Ele que levava? Não, a gente levava. Tirava o leite, botava em dois latões. Mas isso tá falando em Bitipoca? Lá em Bitipoca mesmo. Ah, tá. Lá eu já morava com o patrão. Você já morava com o patrão? É, de lá eu morava lá. E quando você trabalhava pro pai, o pai dava dinheiro na mão suas, não? Não, o pai nunca deu nada. Nunca deu? Não. Só a comida mesmo e o serviço. Só a comida que ele mesmo dava. A roupa também ele dava, né? É. Arroz, né? Batia no giral. Batia no giral. Fazia um giralzão grande e batia os peixes. Vocês compravam o quê? Era querosene? É só a querosene e o sal. Café e sal. Fazia. Pó de café nós fazia lá mesmo. Vocês faziam, né? E o pai não caçava? Não. Também não gostava muito de caçar. A onça que comia muita galinha nossa, né? A onça que caçava as galinhas suas. Caçava. A onça ia no terreiro pra pegar galinha. É. Escuta, falar em onça, lá não tinha assombração? Tinha, eu contei muita história de assombração no outro filme. Ah, mas eu vou pedir pra você contar de novo, porque aquele filme ninguém viu. É? Tem mais de 16 mil pessoas? Então, 16 mil, mas esse aqui vai dar mais de 100 mil, você vai ver. É... Conta a história de novo lá. Não, lá a gente brincava e ia trabalhar, não brincava não, a gente, quando dava 6 horas da tarde, a gente ia passando, disse um carro de boi, cantando pro mato abaixo. E ninguém via ninguém o carro. Ninguém viu e ninguém via nada. Só escutava o barulho do carro cantando, ninguém via esse carro, não via nada. Aí depois, quase no mesmo lugar, a gente ia passando quase no escurecer, a gente batia a palma, a porteira batia, a gente falava, bate de novo. Batia de novo. Batia aí de... Não, o cabelo rupiava, nós todo mundo saia correndo. Mas até era de verdade mesmo. É. A história lá é grande, mano. Aí depois disso, tinha um homem, ele abusou da assombração. Isso não é mentira não, isso foi acontecido mesmo. Tem a cruz lá... Até hoje. Ele falou, a assombração
que não faz nada, não sei o quê, não sei o quê. Aí se for passar lá, tem um nome lá, até chama Cruz das Armas, até hoje. O lugar? É. Pois a mulher espichou as pernas lá de cima do barranco, como é um barranco muito mais alto que essa casa. Uhum. Na estrada e caiu no chão, não acordou nunca mais. Morreu dormindo. Que bom, Dom, é dormindo, né? É, não sente nada, né? É, mas ele passou, que ele deu até, sei lá o que que deu nele, ele não acordou mais, né? Perdeu o sentido. Nunca mais ele falou, nem dava comida pra ele. Escuta, e assim, saci, curupira... Não, isso aí não, o povo contava muito lobisomem, lobisomem tinha. Lobisomem também. Tinha, mas você nunca viu? Não, nunca viu. Escutava falar? Escutava falar e... Mas não, nunca viu. Rádio vocês tinham lá, não? Tinha rádio a pilha. Mas escutava o quê? Televisão na igreja. Ah, tinha televisão na igreja? A gente ia trabalhar muito mais que daqui lá no remédio, assim. É. A gente chegava, tomava banho de bacia e ia pra igreja assistir televisão. Só tinha uma televisão na igreja. Tinha uma televisão? O que que vocês assistiam na televisão? As novelas antigas, né? Aquelas novelas do Irmão Coragem, conhecidas. Irmão Coragem, quem mais você lembra? Alguma? Tem mais um monte que a gente não vê na cabeça da gente na Irmão hora. Coragem, você assistia. Tinha mais um punhado de novela antiga. Vocês iam ver, então era tipo 8 horas da noite que vocês iam, só de noite. Nós íamos só à noite. Só à noite. Chegava a tomar banho, jantava e ia pra rua. E o padre não pedia pra vocês rezar antes, um terço, não? Na vez não, na vez rezava. A vez rezava. É. Mas era o padre que abria a igreja pra vocês? Abria. E a igreja era pro povo assistir televisão mesmo. Era pro povo ver televisão, olha que interessante. E tem até a igreja lá até hoje. E as festas religiosas que tinha lá? Lá tinha igualzinho aqui em São Francisco. Que era? Leilão, tudo. Mas não tinha folia de reis lá? Tinha e tem ainda. Ah, então, essas aí que eu tô querendo. É. Festa de Santa Cruz? Tinha tudo. Festa São Gonçalo? Tudo. Tinha também? Tinha. A carpição que tem aqui no remédio, você conhece a daqui, né? Conheço. Que o povo pega num pano e bota na cabeça e leva ali. Lá tinha também, não? Tinha. Tinha também? Tinha. Lá tinha nossos negócios lá, era tudo... Era parecido aqui? Hein? Era igual aqui? O que tinha lá de festa era igual aqui? É quase igual aqui mesmo, não tinha diferença. Então, mas as festas lá não cobravam as coisas, né? Hein? Era tudo de graça, não era? Tudo de graça. Não, se fosse no leilão era arrematado. Ah, o leilão, só o leilão, Só o leilão, o resto era de graça. O resto era de graça. Aqui as festas não é mais de graça, né? Não. Você quer comer um doce, alguma coisa, tem que pagar, né? Não, lá é diferente, nossa. Legal. Aí eu ia falar, você esqueci. Mas eu vou te perguntar um negócio, então. Você falou que a turma cantava jongo quando tava no mutirão, né? Cantava. Então tinha muito preto lá? Tinha bastante preto. Tinha meu pai mesmo era quase preto. Seu pai era bem preto. É. Escuta, então, esse jongo, a turma dançava jongo também, não dançava? Dançava, depois... Batia um... Não, o povo ia fazer, vamos supor, né, eles iam roçar pasto, muitos, 40, 50 pessoas. O patrão dava o almoço, quando era de noite tinha o baile. Ah, de noite que tinha um baile. Tinha o baile. A entrada do baile, você ia roçar, você ganhava a entrada do baile. Ganhava a entrada do baile. É. Mas e o jongo era junto com o baile? Não, parava o baile pra ter o jongo? Não, era na roça mesmo. Ah, o jongo era na roça. É, eles cantando e roçando. Cantando e roçando e cantando os desafios do jongo. Cantando com eles, mesmo cantando. Que pena que você não lembra nada, né? Porque não, é interessante. É muito tempo, né? É, mas às vezes essas coisas ficam rodando na cabeça. É, mas a gente, eu vim pra cá, a gente andou bem só um pouco, né? Depois a gente sai da mente. Você nunca bebeu, não? Não, eu bebo cervejinha. Não, cervejinha, mas beber de daqueles não, que... Não, nunca, de cair, não. Ó, eu, antigamente, agora não, antigamente eu bebia 15 litros de pinga, aqui mesmo, ali do outro lado, ali. O quê? Eu bebia 15 litros de pinga, e não, nunca mais eu... Peraí, 15 litros de pinga no mês? No mês. Ah, tá. É no mês. No mês. Peraí. Não. Como é que esse homem tá vivo ainda? É, graças a Deus. É. Ali onde o Romano mora, eu morei ali. 10 anos. Escuta, e você, a saúde hoje, como que é a sua saúde? Não, eu tomo remédio controlado, né? Assim. Remédio controlado pra quê? Pra pressão? Não, eu tenho um problema de ácido úrico, se não tomar o remédio, ele... Ah, ele enche. Ácido úrico. É. Mas daí você... tá fazendo dieta pra não comer as comidas que dá as duras, porque tem umas comidas que... Não, tem. Que arruína, né? A carne vermelha tem que comer primeiro uma vez, duas vezes só. O feijão nem ligo muito pro feijão. Ah, então você tem que evitar isso, né? O feijão evito. Tudo que é proteína. É, só duas vezes por semana você pode comer o feijão ou a carne. Uma ou duas vezes por semana. As outras carnes pra comer, carne branca pode comer à vontade. É. Carne branca pode? Pode. Peixe, tudo pode comer. Peixe.
Foi a carne vermelha. Se comeu agora, eu mesmo controlou mesmo. Agora não dá. Mas, pra... Eu fiquei até parado já. Mas o que que aconteceu? Inchou o pé? Ele enche, quando não enche o dedão lá, enche aqui, o tornozelo ou aqui. Se você parar de tomar o remédio hoje, você já experimentou para ver? Não, já parei, não dá problema nenhum. Não? Mas eu não abuso. Ah, agora você está com medo, né? Ah, mas eu acho que você está fazendo a dieta boa, tá, o seu corpo já está limpo. Essas coisas dá quando a gente tem muita coisa ruim no sangue. É porque a gente trabalha bastante, né? Sai muita coisa. Exatamente. É, e a gente não para. As coisas saem, né? Hoje mesmo, será que 5 horas da manhã para arrumar minha água? Já arrumei. Pois é, quem mora na roça tem essas coisas, né? É. Ô, Raimundo, vamos mostrar um pouquinho mais das suas plantas? Pode ser? Ou você tá querendo voltar logo para lá? Não, eu vou meio-dia só, eu não tenho hora não, eu tô lá. Ah, você é dono do seu dia, né? Não, eu cobro o dia dela, mas eu já fui. Você já começou mais cedo hoje? Ele recicla o lixo dele, ó, aqui, né, gente? É, tem... a minha roça tá lá. Você que separa o lixo, né? Separa. Aqui que você vai fazer o fogão a lenha, não? Nesse puxadinho? É, eu vou montar mais uma teia aqui, eu quero fazer pra trás, porque aqui é grande. Ah, você vai fazer aqui. Então, com o meu, vai. Nossa, é enorme aqui. É? Escuta, mas daí você vai fazer ligado com a casa ou vai fazer... Não, eu vou tentar fazer uma paredinha aqui. É. E fazer do lado de cá. Não, mas aí você vai fazer uma porta pra entrar pra lá, tem. Né? Tem. Tem que ter, né? Porque senão pra dar essa volta aqui pra cozinhar é ruim, não, né? Não, é. Aí sai, faz, fecha aqui, aí sai aqui. Cara, mas você mora num lugar muito bacana, viu? Tem até uma mandioca lá. Você tem mandioca lá em cima? Ah. Não dá pra ver daqui, não, dá? Aqui. Ah, esse aqui, tá? É. Tem mandiocazinho mesmo lá. Você assiste televisão que tem uma antena ali, né? É? Você assiste televisão? Eu tenho... Duas televisões, tem aquela da sala e tem duas. Uma. E o que você assiste na televisão? Ainda tem o gato ainda. Ah, tem o gato, que o gato não via ainda. Eu não uso, não, o gato não usa. Ah, o gato! Mas gato mesmo, gato da televisão. Não é gato vivo. É. Ah, mas o que você gosta de ver na televisão? Ah, eu gosto mais novela, jornal, essas coisinhas. Não que dá tempo de assistir. Mas, eu dei de cedo. Mas você não vai na internet? Não. Na internet você não vai? Não. Pra ver os vídeos lá? Não, eu vejo algum vídeo no celular. Globo Rural você assiste? Globo Rural assiste. Você gosta, né? Gosto. Ah, eu queria... Vamos descer pra ver as plantas lá? Eu queria que você mostrasse as plantas. Aí, deixa eu... Você vai fazer alguma coisa? Vai lá. Vou só fechar aqui de uma vez, depois eu... Pra não ter que voltar, né? Tá certo. Mas sua casa ficou muito bonitinha, viu, Raimundo? Ah, todo mundo adora essa casa, viu? Ela é linda. É... E quem vê por fora não vê o tamanho lá dentro, né? Não. Mas quem vê cara não vê coração, né? Filho, eu tenho um monte de foto da minha família que eu... Você quer botar as fotos pra aparecer, não? É? Você quer que apareça? Não, se quiser que apareça, deixa eu pegar aqui. Não, mas ele, é você... Ah, eu mostro pra você. É, mostra pra mostrar. Pode... Pra gente ver que é verdade que você tem família, né? Ah, é aqui que tá a televisão sua, né? É. É aqui que você assiste. E quem que faz sua comida, Raimundo? É eu mesmo. O dia que a faxineira vem, ela faz. O dia que a faxineira vem, ela faz. Ah, e as fotos. Aí, ó. Eu vou botar tudo no quadro. Cadê tudo... você aí? Ah, eu sentado aqui junto com a minha irmã, ó. Eu não tô conhecendo. Aqui é eu. Ah, aqui. Esse é você? É, aqui, você... é meu sobrinho. Ah. O resto tudo é sobrinho. Aqui é sobrinho. Ah. Aqui é minha irmã também, que é mais velha. Que eu falei, e essa bem... senhora? Essa aqui? É, irmã? É minha irmã. Ah, ela é irmã. É irmã. Mas legal. Tem mais foto aqui dentro. Se quiser mostrar, porque daí eles vão gostar de aparecer no vídeo. Eles... O povo gosta. Esse é você? É eu. Esse aqui saiu só eu. Mas a minha mãe tá aqui, ó. Ah, essa é sua mãe? É. Que legal. Isso aí é lá em Bitpoca, não? Bitpoca. Nossa, que roupa linda que ela tava, hein? Era bonita. O que que você lembra da sua mãe, assim? Ah, eu lembro bastante coisa. Eu gostava muito dela. Gostou. Ela eu morri com 10 caras do outro e eu deitava abraço. Essa aqui é sobrinha, essa aqui é sobrinha. Escuta, mas a sua mãe, assim, você se dava mais bem com o pai ou com a mãe? Mais com ela. Mais com ela. Você que é amiga que foi comigo, hein? É médica ela. Foi pra Minas? Foi pra voltar dando comigo. Ah! É, eu tô achando que você... Você tem parente em Volta Redonda, é isso? É. Opa. Não, tem irmã. Ah, irmã que mora lá. É. Você gosta das fotos antigas no papel ainda, né? Aí. Ah, agora eu tô vendo sua cara aqui, isso aqui. É. E das esposas suas você não tem, que morreram? É. Das esposas que morreram você não tem? Não, só tem na carteira, mas é difícil de... Ah, então deixa lá. Não, se for ruim você não precisa mostrar, não. Dela tá só na carteira. Aham. Uhum. Não, pode deixar que eu faço. Você viu? As fotos muito bem tiradas, né? Não, tá boas as fotos, é.
Você é do tempo antigo mesmo, que gosta dessas fotos no papel, né? Ah, eu vou fazer um quadro, vai ficar bonito, hein? Hoje em dia o povo gosta tudo só no celular, as fotos. É, mas eu não gosto. Então tá bom. Olha que vista gostosa que tem essa casa. São Francisco Xavier. Ah, capaz de abrir o tempo ainda hoje, hein? É, o tempo assim é melhor para trabalhar mesmo. Ei, Chico? Chico, cadê o Chico? Cadê o Chico? Você é meu xará, né? Você é meu xará, né? Você é meu xará. Ah, primeiro ele ficou com medo, agora ele tá meio... Ele é bonzinho. Meu chapa. Todo Chico é bonzinho. Todo Chico, né? E aí, depois que mexeram na casa, você não botou uma segurança maior, não? É? Depois que mexeram na casa, você não botou mais... Mais não. Tranca, mais... Não, mas eu não saio. Ah, você não sai, né? Então tá certo. Vamos ver as plantinhas, depois eu libero você pra... Cara, mas eu fiquei muito surpreso. Muito surpreso de você. Tem uma orquídea embaixo ali, aquela orquídea ali eu paguei mais de 100 contos nela, ela é linda. Aquela que tá ali no... A outra, lá atrás. Depois nós vamos lá ver. É uma vez por ano. Ó, essa planta aqui, ó, vocês usavam de remédio essa? Conhece essa aqui? Não, diz que é remédio isso aí, né? Trançagem. É remédio, diz que é bom pra dor de cabeça, pra qualquer dor. Tá com gripe, é bom tomar também, diz que baixa febre. Vamos mostrar, ó. As plantas dele. Ele falou para tomar cuidado aqui para não escorregar, né? Mas meu sapato não escorrega. Olha as pimentinhas com Mari. Você gosta de uma pimenta? Gosta de pimenta? Não, eu ia botar para o Nico, para fazer remédio. Ah, para fazer remédio? É para botar nas plantas. Ah, remédio para as plantas, né? Você está falando. Tá certo. Aqui que você falou para tomar cuidado para não escorregar, né? Aqui, eu tô acostumada. É, mas eu também tô. Cadê a orquídea que você falou? Olha que linda! Essa aí é linda também. Olha que bonita. Muito bonita. Só achei isso aqui que não ficou muito bonito, né? Não. Mas eu vou tirar ela. Você vai tirar, né? Eu vou botar um pedaço. Eu fiz correndo. Por que que você fez sua horta na caixa d'água? Por causa de birra. Tem morango aqui também. Tem morango, é mesmo. Olha só. Escuta, você sabia que isso aqui dá pra comer? É? Essa aqui dá pra comer. O povo fala, mas... Não... Ah, você não acredita muito, né? Você tem medo. Tem... É, eu já sei. Isso aqui é inhame. É? Inhame, né? Inhame. Você come inhame da sua horta? Quando tem, eu como. Eu gosto de inhame. Quando tem, você come. Ah, caiu a roseira. Você vai arrumar. Tá caindo, filho da puta. Não xinga ela, coitada. Você tem taioba também, ó. Tem. Você come taioba? Taioba você come? Como? Giló, você tem giló. E essa planta aqui, ó. Isso aqui diz que não é só... Opa. É o vento que deu, hein? Isso aqui diz que é remédio também, ó. Maravilha. Essa planta aqui diz que é remédio. Maravilha. Ó, e você tem bastante coisa mesmo de remédio aqui. Manjericão. Manjericão tá lindo. Tá lindo o manjericão. Isso aqui é o que? Aquela graviola? Como que chama? Fruto do Conde? Fruto do Conde. Fruta do Conde. Vai dar ainda, né? Tá muito nova. É. Tem boldo. Aí a fruta de gala. As dálias, como é que é linda? As dálias tão lindas. Tudo tá bonito. Esse aqui é o cambarazinho que fala. É manacá. Manacazinho, né? E olha, às 11 horas tudo aberta. Aí, ó, essa, pegar hora essa hora abre tudo, né? Tá muito lindo, nossa. Quando eu passei aqui a primeira vez, eu pensei assim, quem será a senhora que cuida disso, né? Aí é o Raimundo. Ali, esse tomate de árvore aqui, isso aqui não tinha lá pro seu lado de Bitipoca, né? Não. Isso aqui era... Tinha dois, o outro morreu. Tinha outro? Aqui é muita água. Vai dar muita pimenta, né? Vai. O passarinho come, né? Come. O passarinho gosta. Só tinha bananeira aqui, era pro nobre. Aqui é o lugar dela, né? Ah, a senhora pro nobre. Mas a sora pro nobre tá meio amarelada, ela não tá muito não, bonita, mas né? Tem muito brejo, né? É. Muito brejo. Opa. Aqui.
Oh. Oh. Chico Abel. Eles conhecem eu, é. Eu tenho que fugir do povo. Então tá bom, Raimundo. É, você fez o filminho, é bom. Fez, vai ficar bom, pode. Pode vir. Vamos embora então. Eu vou trabalhar um pouco e depois chove. É, então, eu não queria tirar você do serviço, não. Eu nem sabia se você ia dar entrevista por causa que você tava almoçando, né? Deu certinho. Deu mesmo. E esse cigarrinho aí, é o paieiro? É o paieiro, mas eu não tenho visto não. Só pra espantar os mosquitos, né? Ah, é pra espantar o mosquito, né? Tá tendo muito agora, né? Tem. Mas lá vocês fumavam ou não? Fumava, mas lá era o fumo de rolo mesmo, eu fazia. Vocês faziam, ou vocês plantavam? Plantava, meu pai era ferreiro, meu pai fazia foice, fazia... Seu pai era ferreiro, ferrava cara. Ferrava carro de boi, aqueles rodão grande. Aham. Uhum. Carro de boi era 40 balas de mi. Nossa, era puxado enorme. Puxado com 12 boi. Dois boi? 12. Ah, 12, ah. É, tinha dois que segurava o carro morra abaixo aí na lá. Quando era morra abaixo, né? Como é que é esse negócio de segurar? Fica atrás do carro? Fica atrás, tem uma gola, mais uma gola. Nunca vi Raimundo fazer assim. Nunca vi. Coisa mais linda. Que legal, cara. Olha lá, quase. Ô Raimundo, o que, que você mais tem saudade lá de Bitipoca? É? A coisa que mais você tem saudade lá de... Ah, só que não tem muitas. De lá não tem muita saudade, eu tenho saudade lá de passeio lá na serra, lá que lá é gostoso, né? Lá tem muita cachoeira. Mas aqui também tem. É, mas a cachoeira lá é linda. Lá é mais. Lá tem cachoeira de mais de 50 metros de altura, tem uma ponte de natureza. Lá tem mais, é verdade, é. Lá tem uma ponte de natureza, falar pra você, de bardar tem um salão. O que, que é ponte de natureza? É, tem um salão. Ah, um salão? É, ela passa por... Passa por... Dele. Entendi, a água faz uma parede, né? É. Que dia que é o seu aniversário, Raimundo? É 18 de fevereiro, eu faço 18 e nasci faz 19. Aham. Uhum. Quase um dia só. Tá certo. Ô Raimundo, obrigado então, viu? Nada. Depois você vai ver, o povo vai tudo falar do você. Não, é. Fica bom. Espero que fale bem, né? Não, eles falam, que o povo gosta. Tem muita gente que gosta, né? Não, você é muito simpático. Eu não... Eu gostei de conhecer você, porque aquele dia lá eu conheci muito rápido, né? É. Hoje eu vi a sua casa por dentro, vi quem que você era. Obrigado. Nada. Vai trabalhar lá, né? Vou trabalhar aqui. Aqui, legal. Bom serviço, então. Obrigado. Cachei o homem, Pedro. Ô, Pedro, você quer engatar no vídeo dele? Quer contar o que você está fazendo aqui ou é muito cedo ainda? Se você quiser contar, você já pode falar um pouquinho dos seus projetos aqui, que o povo já vem procurar suas plantas aqui. Já engata no dele. Construir um espaço para... produção e comercialização de plantas. De plantas em geral? É, o foco maior em frutíferas e ornamentais. E consultoria, né? Ah, importante isso. Escuta, você acredita em quanto tempo? Porque, ó, ele tá fazendo aqui, ó... Sozinho, é. E com muita chuva. Olha aqui o que aconteceu no meio do serviço dele, onde seria a sua construção, né? É. Você acredita que daqui uns 2 meses já está pronto? Ah, eu preciso terminar antes. Terminar antes. É. Em fevereiro eu entrego o espaço onde eu estou atualmente, né? Tá. Então até fevereiro isso aqui tem que estar pronto. Então, você dá consultoria para quê exatamente? É... qualquer atividade na área de produção agrícola. Tipo assim, aqueles que tem que fazer compensação ambiental também? Compensação ambiental, reflorestamentos livres, né? Que a pessoa não tenha um compromisso legal. Hortas orgânicas, hortas um jardim de uma residência. Jardins, desde a montagem até a manutenção. Eu fiquei surpreso, porque quem cuida daquele jardim do Raimundo ali é ele. É. Eu achei, falei, cadê sua esposa? É um jardim aleatório e que mas lindo, super né? Bem cuidado. Né? Super bem transado. Porque... É, na verdade, é o conceito que muita gente que vem de fora não tem. Pois né? É. Vem com aquela ideia da... De domar as plantas, né? É, do jardim quadrado, do jardim encaixado, né? Ali é um jardim aleatório. Ele simplesmente vai encontrando e plantando e é o que isso aqui, olha. É, esse bosque aí atrás, aleatório, né? Né? Depois nós vamos lá, se eu lembrar, vou lá no fim. Quem seguia muito esse conceito era o Burle Marx, né? Ele recriava em cima do que a natureza
tinha para oferecer. É trabalhar junto criava, com a natureza. Ele não criava jardins na caixinha, né? Os jardins dele eram uma caixa de surpresas, nunca na caixinha. Você gosta desse conceito? Eu sou dessa linha. Na verdade, o meu primeiro desejo de faculdade era arquitetura, exatamente por conhecer Burle Marx e Margaret Mead. Foram duas figuras muito importantes, eu sempre admirei muito os dois. Depois veio a paixão pela biologia, acabei fazendo faculdade de oceanologia e vim parar na montanha plantando oceanologia florestas. Oceanologia e veio parar na montanha. Plantando florestas. Por isso que a água te persegue aqui, viu, cara? É verdade. Ô Pedro, como que a turma te encontra? Tem o WhatsApp, né? Você pode falar? É o 12-9977-83993. Legal. E você já mencionou o meu Instagram, que é @chiquitabacana.sfx. Gostei do nome. Pode me explicar por que é Chiquita Bacana? Quando eu cheguei aqui em São Francisco, eu tinha uma cachorra que chamava Chiquita. Ah. Ela morreu no primeiro ano aqui. E quando eu criei o espaço, eu queria alguma coisa que homenageasse, né? As plantas e os animais. E a Chiquita. Né? E os cães, que sempre estiveram presentes na minha vida. E nesse período, eu ganhei uma planta da Sati, @kobayashiartes. Ah, vou falar. Eu ganhei uma planta da Sati, que é uma planta de origem mexicana e que o nome é Chiquita Bacana. Espera um pouquinho. Ah, o nome popular, lógico. O nome popular. É. O nome científico é Euphorbia fulgens. Uhum. Então, aconteceu. Legal. Eu buscava um nome e aí veio a Chiquita Bacana, planta, Chiquita, e deu tudo certo. Que bacana. Pedro, que legal encontrar você aqui. Obrigado. Bom te ver sempre também. Tomara que faça um elo bonito aí com possíveis pessoas interessadas no seu trabalho. Obrigado. Obrigado, então. Abraço. Eu vou mostrar aquele bosque que tem ali atrás. Sim. Que está me atraindo. Gente, olha que gostoso aqui. Vamos por aqui. Dá para chegar no rio, não? Ou é muito longe? O rio tem acesso pela trilha. É meio longe. Ah, tá. Então vou ficar aqui só. Tá, vou tentar então. Aqui tá chovendo, acho que por isso que essa água ficou empoçada aqui. Ô Pedro, acho que eu vou ser um repórter de São Francisco Xavier, sabia? Eu gosto tanto de fazer isso, chegar e ir entrevistando as pessoas, sem combinar, gostoso, cara. Eu acho que é a parte mais... É mais gostosa. É a parte que tem, talvez tenha até a ver com São Francisco, né? Essa questão de você sair com pressa e demorar 2 horas para voltar para casa, porque você encontrou várias pessoas para bater papo. É bem isso mesmo. É bem isso. Legal, obrigado de novo. É a trilha por aqui? Onde... Isso. Tá, onde que tá drenando água, né? Exato. Vamos ver se a gente chega lá no rio. Já que a gente... Nosso sapato é de borracha. Olha que delícia. Tomara que eu não pise numa cobra, né? Ho, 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 ho. Opa. Nossa, que delícia. Olha que lindo. Mas eu já estou escutando o barulho do rio, ele deve estar aqui perto. Hein? Que legal, né? Eu nem esperava fazer esse vídeo hoje. Aí vai encontrando as pessoas, encontra uma, encontra outra. E o Pedro falou aquela coisa que é característica do interior. A gente sai para fazer uma coisa, vai enroscando em outras pessoas, né? Uma conversa. E quando volta para casa,
já passou a hora de fazer o almoço, se esqueceu da fome e pronto. Olha, o rio tá aqui, gente, é muito pertinho. Delícia. Vamos ver se dá pra chegar bem pertinho dele, pra vocês verem. Eu nem sei que rio é este, mas deve ser o Rio do Peixe. Aqui já dá pra ter uma noçãozinha dele. Aqui, ó. Hoje ele tá cheio de barro porque tem chovido pra caramba. Nosso caminho vai margeando o rio. Ah, pronto, chegamos. Chegamos na beira do rio. Tá cheio pra caramba o rio. Vou botar um pouquinho o pé d'água. Nossa, que água gelada! Pronto. Mas eu desconfio que deve ter um lugar mais bonito ali pra cima. Porque a trilha continua. Olha, tá saindo um sol delicioso. Que maravilha. Espero que eu não vou dar no quintal de uma casa, né, gente? Odeio fazer isso. É, acho que eu vou parar por aqui e vou voltar. Gente, é isso. Final do nosso vídeo. Olha que linda a vista do rio.